Juvenal ou Repórter. Oferecimento R.A. Viagens, com linhas para Goiânia, Imperatriz, Marabá e Parauapebas. Ônibus semileito e leito com Wi-Fi e água mineral. Alugamos ônibus para turismo. Clínica Physiolife, o melhor da tecnologia médica e exames laboratoriais com preços acessíveis em Timon. Physiolife, mais saúde para você. E Big Leste, a limpadora de fossas do professor Ladislau. Telefones 3212-6935 e 8845-7909. Big Leste, agora também em Altos. Moradores da Vila do Beck 2, na cidade de Timó, estão apavorados com a crescente onda de violência aqui na comunidade. Aqui já aconteceram assassinatos constantemente. Assaltos são feitos aqui e registrados na segunda delegacia. Os moradores reclamam, inclusive, de terrenos baldios. Você observa um terreno aqui, olha. Esse terreno é local propício para esconderijo de marginais, pessoas que roubam, que traficam e que acabam, portanto, escondendo produtos de assaltos nessa região e drogas também. Ali do outro lado, a gente está mostrando apenas dois locais aqui em duas ruas nesse quarteirão, mas olha, em quase todos os quarteirões a gente pode observar matagal como esse que nós estamos mostrando. Os moradores estão assustados. Aqui os senhores não aguentam mais, né? Rapaz, aqui nós não estamos aguentando mais. Pela manhã ali teve um assalto, aí o cara tomou a moto do rapaz que é vizinho nosso aqui. O rapaz ia pro serviço e tomou a moto do rapaz. Conversar com a gente aqui, Beck. A senhora mora aqui nas proximidades, né? O negócio tá difícil por aqui. Tá difícil. Além do matagal, violência, ruas intrafegáveis. Tem um que exige aqui escuridão aqui de noite aqui também. É o bicho passando aí com revólver aí na cintura aí, tá perigoso demais. Difícil é encontrar quem não foi vítima aqui. Exatamente. Rapaz, tá complicado por aqui, né? Rapaz, tá meio bravo. A gente tá aqui vindo aqui à mercê dos bons imaginários aí, né? É, escuridão aqui, aí rua tudo. Você vê que não tem iluminação pública aí, a gente paga, mas não tem aí, a rua tudo cheia de mato, rede de água quebrada. Carro não dá pra passar porque é atola ali, né? Violência, mato, né, muito mosquito, enfim. A população realmente está cobrando com razão aqui das autoridades públicas, né, das autoridades tanto da segurança como do poder municipal. Juvenal, o repórter.